Oração para ajuda financeira. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Tenho Deus por mim, e ninguém será contra mim. Jesus me ama, por isso serei vencedor. Tudo posso, naquele que confio e me fortalece. A mente divina sempre habitará no meu ser. Sou feliz e me realizo na alegria de meu Senhor. Dai-me, Senhor, tudo que for do vosso agrado. Afaste-me daquilo que não me convém. Andarei sempre na vossa luz que está sempre a de brilhar na minha vida. E sempre encontrarei refúgio nos teus braços, meu bom e amado Mestre Jesus. Senhor Jesus, venho diante de vós pedir vosso auxílio. Pai, me encontro em dificuldades financeiras. Preciso, Senhor, de socorro imediato. Senhor, sempre fui uma pessoa honrada, mas lhe peço perdão, Senhor, pois nesse momento não estou conseguindo cumprir com meus compromissos. Eu reconheço diante a Tua presença que por algum motivo falhei. Peço, Senhor Jesus, que por Tua misericórdia, abre todas as portas que por algum motivo estejam fechadas em minha vida. Em Teu santo nome, sejam abertas agora, pois Teu é o poder e a glória. Eu humildemente me coloco aos Seus pés. Preciso urgente de uma graça, Senhor. Peço meios dignos de prover todas as necessidades de minha vida. Rogo a Vós por esta graça. Vós és o Cordeiro Santo do Criador. Sei que meus pecados estão selados em Tua cruz. Peço que cele também todas as minhas dívidas e que honrosamente me dê condições de pagá-las. Ó Cristo, assim como vosso Pai Celestial abriu o mar para a passagem de seu povo, abre, Senhor, meus caminhos financeiros. Dai-me condições de honrar todos os meus compromissos. Que por teu santo nome nada fique para trás sem pagar. Eu confio em Ti e sei que me libertará de tudo que me aflige hoje. Teu é o poder e a glória. Eu Te louvo diante aos céus. Creio e sei que Tua palavra já está vindo. Não demora e minha vida entra nos trilhos novamente. Eu Te louvo de pé e Te bendigo aos céus. És digno de todo o meu louvor. Sei que me ouve agora. E que Tua resposta vem sem demora. Tu és o Verbo Divino. Tua palavra é verdadeira. Passa o dia e a noite logo vem. Mas Tua palavra não passa. É verdadeira e poderosa. Meu coração está mais calmo, e minha alma descansa em Tua graça. Sei que não me deixará sem resposta. Eu creio e não duvido. Gratidão, Senhor, gratidão. Bendito Espírito Santo e anjos da abundância, peço, neste momento, que ajudem a colocar minhas contas em ordem. Quero assumir total responsabilidade por todas as minhas dívidas. Neste momento, quero eliminar da minha vida qualquer escassez e qualquer dívida. Reconheço que existe no universo uma enorme abundância de bens. Quero eliminar da minha vida qualquer escassez e qualquer dívida. Perdão pelas vezes em que não honrei minhas dívidas. Perdão pelas vezes em que agi irresponsavelmente com meus recursos. Perdão por todo mau uso de dinheiro. Neste momento, eu me perdoo e me livro de toda culpa, vergonha e medo por ter lidado de forma prejudicial com o dinheiro, a riqueza, a fartura e a prosperidade. Neste momento, eu me abro para uma nova forma de agir. Neste momento, eu me abro para receber a orientação divina que me livrará de toda dívida. Neste momento, eu me abro para receber a inspiração divina sobre a melhor maneira de usar meus recursos financeiros. Neste momento, eu me abro para receber toda a abundância dos dons e das graças com que Deus enriquece minha vida. Neste momento, abro minha mente e meu coração para acolher verdades essenciais. Se eu der,
receberei. O que eu disser, farei. Se pedir, serei fartamente abençoado. Por tudo isso dou graças. E assim seja. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.